A, a, olhando na vitrine né, das lojas, olhando, imaginando em ter aqueles brinquedos. Então, uma história bastante legal e nós vamos ver agora. Vamos lá, meus amores. Beijos e até a próxima aula, se Deus quiser. Então, meus amores, vamos lá. É, vamos começar corrigindo a atividade, né, do livro de literatura infantil que é sobre a leitura do livro Pirulito de Açúcar, né? O autor é Tião Souza. E aí, vocês gostaram do livro? Então, vamos lá? Então, vamos ver aí a fichinha de leitura, né? Primeiro, responda as perguntas a seguir de acordo com o livro que estamos estudando. Letra A. Qual é o nome do livro? Então, o nome do livro é O Pirulito de Açúcar. Lembrando que início de frase se escreve com letra maiúscula, né? Letra B, quem é o autor ou autora? Então, o autor é Tião Souza, com letra maiúscula, também, substantivo próprio. Letra C: Qual é o nome do ilustrador da ilustradora? Então, as ilustrações foram feitas por Rafael Silva. É nome de pessoa, já falei, né? Substantivos próprios, escreve com letra maiúscula. Então, quem não escreveu, faça a correção, por favor. E início de frase também, né? No caso, a IAS, a maiúscula. Letra D. Qual é o nome da editora? Então, o nome da editora é Prazer de Ler. Primeiro, encontre no diagrama os componentes que fazem parte do presépio. Então, quais são, gente? Menino Deus, né? José, a estrela, o anjo, é, os reis magos, Maria, carneirinhos, né? Boi. Segundo aí na página 28. Coloque as letras iniciais das figuras nos locais indicados e escreva onde o menino Deus foi colocado quando nasceu. Então, onde foi, gente? Em uma manjedoura, né? Acertaram? Terceiro, de acordo com a história, o que Tiquinho fazia para ajudar sua mãe? Então, ele fazia o quê, gente? Ele saía para vender pirulitos, né? Mas nem sempre, como vocês sabem, nem sempre é, Tiquinho voltava alegre, né, gente? Porque é, quando ele saía para vender, né? Às vezes as pessoas passavam e não percebiam o Tiquinho por conta da correria. Vamos lá? Quarto, por que as pessoas pareciam não se interessar em comprar os pirulitos de Tiquinho? Então, gente, sugestões de resposta. Porque né, as pessoas estavam apressadas em buscas de comprar brinquedos, roupas e produtos para o Natal, né? Então, não observavam o Tiquinho vendendo os pirulitos e isso deixava ele triste. Quinto, muitas crianças ajudam seus pais trabalhando nas ruas. Você acha correto crianças terem que ajudar seus pais trabalhando nas ruas? Justifique sua resposta. Então, gente, sugestões de respostas. É... Então, as é, crianças devem o que Estudar, né? As crianças devem estudar e não trabalhar nas ruas. Sexto, na história aparece um homem vestido de Papai Noel. O que esse homem fala para Tiquinho? Ele fala o que, gente? Que ele não deve ficar por ali, colocando o dedo na vitrine, já que não vai comprar nada. Então, isso deixava Tiquinho muito triste, né? Sétimo, complete as frases do texto. As pessoas saíram das lojas cheias de pacotes, sacolas, sempre com a mesma pressa. E aí, acertaram? Então, muitas vezes no nosso dia a dia não percebemos as pessoas ao nosso redor. É isso, de Às vezes, na, é, correndo de um lado para o outro, na pressa né, do dia a dia, a gente acaba aqui não prestando atenção nas pessoas que estão precisando da gente, né? Às vezes as pessoas estão precisando apenas de um bom dia, um sorriso, né? E às vezes a gente não percebe na correria do dia a dia. Então é bom a gente parar e refletir também, né, sobre essas ações. Então, meus amores, vamos lá para mais uma correção. Então preste atenção, corrija direitinho, né? Na aula anterior a gente viu aí sobre o R, né? É, o R inicial, né? Que tem o mesmo som que o R duplo, né? Ou seja, tem um som forte, né? Estão lembrados? E também, é, o R inicial, ele tem um som diferente do R entre vogais, né? E não se inicia uma palavra com dois R's. Então, foi isso que a gente viu na aula anterior. Então, gente, vamos ver aí, ó. Primeiro, ordene as sílabas e forme palavras. Então, a primeira palavra ficou o quê? Caranguejo, né? Letra B. Borracha, letra C, corredor, letra D, barrigudo, letra E, carente e letra F, fechadura. Segundo, complete as frases com as palavras corretas entre parênteses. Né? Vamos ver. É, aí tem, letra A, Mariana irá viajar para. Então, para. É, qual, qual foi a palavra que vocês colocaram? Curitiba ou Curitiba? Curitiba, né? B. Na rua há um fundo. Buraco ou buraco? Buraco, né? Letra C. Vi uma carroça cheia de capim. D. Vi um cachorro na rua, né? Então observem direitinho, corrijam direitinho. Eu creio que todo mundo acertou, né? Terceiro. Leia o trava-língua e observe a palavra em destaque. Vamos lá, todo mundo acompanhando a tia. Um prato de trigo é um prato de trigo para um tigre. Dois pratos de trigo para dois tigres. Três pratos de trigo para três tigres. Então, trava a língua trava mesmo, né, gente? Então, vamos lá. É, a palavra destacada apresenta R inicial e R entre vogais, RR, R entre vogais ou RR e R entre vogais? Então, apresenta o que? R entre vogais, não é isso? Observe as imagens, escreva seus nomes e separe as suas sílabas. Então vamos lá, gente. É, então observe aí a primeira imagem, rato, né? Então como é que fica? Rato. Então dois grupos de sons, né? Duas sílabas. É, a próxima imagem, carruagem. Então car-ru-a-gem. Observe que o a ele ficou só e lembrando, né, que o, o, o R duplo, quando a gente separa a sílaba, eles têm que ficar em sílabas separadas, né? Isso não pode ficar os dois R's junto numa mesma sílaba, né? Então, presta atenção, cá, uma sílaba, ru, já é outra sílaba, entendeu? Então, carro, a o A também ficou sozinho, então preste atenção para não errar. Barata, então barata, três sílabas, né? Vassoura, vassoura, os dois S também eles ficam separados. Raposa, raposa. Relógio. Ré, ló, observe, ó, gi, ó. O ó o o também ficou sozinho. Serrote, serrote. Então, observe aí os dois Rs, né? O R duplo ficar em sílabas diferentes, né? Guitarra também, ó, guitarra. Os dois Rs se separam. Xícara, xícara, três sílabas, né? Vamos ver. É, agora, responda. Em quantas palavras que você escreveu, né, em quantas palavras que você escreveu, a letra R tem um som forte? Quais são? Então, é, a letra R tem um som forte né, em seis palavras. Quais são essas palavras? Rato, carruagem, né? Porque como eu falei, o R no início e o R duplo, ele tem é o mesmo som, som forte, né? Rato, carruagem, é, raposa, relógio, serrote e guitarra. Acertaram? Corrijam direitinho, gente. É muito importante a correção da atividade. Letra B. Agora escreva uma frase com cada palavra em que a letra R tem um som fraco. Então, é, vocês vão escrever né, com as palavras vassoura, barata e xícara. Acertaram? Corrijam direitinho, meus amores. Então, agora vamos ver aí né, na página 102. Vocês já realizaram a leitura da cartinha, né, de Ângela, agora vamos fazer a interpretação. Lembrando que é os alunos que enviaram a cartinha para mim, eu já corrigi, viu? É, parabéns pela, é, as ideias maravilhosas de vocês, pela organização, continue assim. Então, vamos lá. Primeiro, crie frases com as palavras. É, inventar Mexericar e marmanjo. E aí, vocês criaram? Segundo, numere corretamente. Vamos lá, gente. Então, mexericar significa o quê? Fofocar, cochichar, não é isso? Marmanjo é o quê, gente? Número dois, rapaz, robusto, né? Rapaz, robusto. É, e três, inventar significa o quê? Criar. Muito fácil, né? Terceiro, procure no diagrama as palavras abaixo. Então, é fofocar, cochichar, criar, marmanjo. E aí, tudo certinho? Encontraram? Página 103, vamos lá. O texto é. É o que gente? Qual é o gênero? É um anúncio de jornal, uma redação ou uma carta? Uma carta, né, meus amores? Segundo, indiquem no texto o remetente, que é quem escreve, né? E o destinatário, quem recebe a carta. Então, remetente, quem foi, gente, o remetente? É Marisa, não é isso? É Marisa que escreveu. E quem foi o destinatário, quem recebeu? Ângela, né? E aí, acertaram? Terceiro, por que Marisa está triste? Então, por que, gente? Ela está triste porque a priminha foi embora, não é isso? Quarto, quanto tempo Marisa terá que esperar para brincar novamente com Angela? Ela tem que esperar o quê? Até as próximas férias. Então, quem leu a cartinha, né, prestou atenção, vai saber que... Ela tem que esperar até as, a pros, as próximas férias. É, página 104. Responda de acordo com o texto. Letra A. Cidade onde Ângela mora. Onde é, gente? Ribeirão Preto, né? B. Nome da prima de Ângela? Marisa. Lembrando que são nomes próprios, viu? Nome de pessoas, cidades, estados, capitais, então é substantivos próprios, se escreve com letra maiúscula. É, letra C, amigas de Marisa, quem é gente? Hein? Maria e Cláudia, com letra maiúscula. Letra D, brincadeiras das crianças, é o que? Pular corda, apelidar, apelidar os merinos e jogar queimado. Letra E, nome do irmão de Marisa. Quem é, gente? Fábio, não é isso? F, grau de parentesco de Ângela e Marisa. Elas eram o que, gente? Primas. Sexto, você tem parentes ou amigos distantes? É, como costumam se comunicar com eles? Porque então são respostas pessoais, né? né? mas eu creio que vocês tenham, né? É, parentes distantes. Você já escreveu uma carta para alguém? Como foi a sua experiência? Então, e aí, gente, como foi a experiência? Então, escreveram sim. né? que vocês já fizeram essa cartinha, né? Na aula anterior, para os avós de vocês, né? Eu achei legal. Então, meus amores, agora vocês irão é, copiar uma atividade no caderno e responder. Que eu vou enviar né, em ordem. Qualquer dúvida é só chamar. Então, beijos e até a próxima aula. Se Deus quiser, fiquem com Deus.